Está estourado, tá de Black White. A gente chegou no cabaré e disse assim: a Laide tá, só que a Laide não tava, só quem tava era a Olga. Meu amigo Thales disse assim: meu amigo, serve, serve, Olga serve, é, bate, não importa, o que eu quero é mulher. Bora, meu parceiro! Essa semana passada, por volta de 4h30 da manhã, oi, e tava rolando uma brincadeira lá no AP, todo mundo nas redes. E como dizia mais uma vez vovó, aquela moreninha é uma delícia. É, tá entendendo, Marcelo? Vou, né, vai chamar a Olga. Chama a Olga.